Aí pessoal, segundo vídeo aqui, Cachoeira do Felix, aqui do alto aqui na trilha. Aqui você desce. Eu, como tenho uma habilidade, eu consigo descer um pouco mais rápido. Aqui ó, dá pra você vir andando com chinelo aqui, porque é todo feito com pneu aqui ó, a escada. Uma placa aqui alertando aqui quando tem risco de queda. Mas é tudo seguro aqui, o pessoal sempre zela pela segurança. Tanto que toda vez que, para quem for visitar aqui o local, vai ter essa pulseirinha aqui. E essa pulseira, antes eu fiz o agendamento aqui com o pessoal, passei os dados de todo o pessoal. E esses dados dão direito a um seguro. Qualquer coisa que aconteça aqui, um acidente, a direção aqui da Cachoeira leva o pessoal para atendimento médico na cidade. Então eles zelam pela segurança, tanto que eles não permitem consumo de bebida alcoólica aqui embaixo, para não ter risco, consequência grave. Então você poderá vir aqui desfrutar desse local. Pega essa trilha aqui, ó, tá quase chegando. Aí pessoal, aqui pensa minha tinha. Ai, desculpa. Aí pessoal, show de bola pessoal.